Hoje vamos encerrar o programa com a apresentação inédita aqui no Arquivo Record. Foi no prêmio Roquete Pinto, em 69. Roberto Carlos, Com Ciúme de Você. Se você demora mais um pouco, mas todo mundo vê que é ciúme, ciúme de você, ciúme de você, ciúme de você. Você põe aquele seu vestido lindo e alguém olha pra você. Eu digo que já não gosto dele. Você não vê que ele está ficando de você, mas é ciúme, ciúme de você, ciúme de você, ciúme de você. Esse telefone que não para de tocar, está me preocupado quando eu penso em me falar. Quero então saber logo quem me telefonou, que disse o que queria e o que você falou. Mas é você, ciúme de você. Se você põe aquele seu vestido lindo, se alguém olha pra você, eu digo que já não gosto dele. Você não tem que ver, está ficando de modê. Mas é ciúme, ciúme de você, ciúme de você, ciúme de você. Rede Record 40 anos. Assista agora na Cadência do Samba. Apresentação Zezé Mota. E logo depois...